tem muitos bens para muitos anos. Descansa-me e me folga. Beba e folga. Mas Deus disse: louco, esta noite se pedirão a tua alma o que preparaste para quem será? Aqui fala desse homem rico, que ele preparou um celeiro muito grande com as coisas para comer e beber lá, e ele achou que está tudo bem, mas ele viu a voz de Deus, Deus brandou ele: louco, se pedir a tua alma o que tem preparado. Assim estão muitos, e muitos a mesma coisa. Acho que está tudo bem, que é desse jeito. Eu fiquei tão triste. Ontem, sim, conversando com uma pessoa lá fora. Ele falou: irmã, eu conheço muito bem a Bíblia. Irmã, eu sou uma pessoa abençoada, tudo que eu peço, Deus ele me responde. E Deus está comigo, eu estou com Deus. Mas eu quero ver se Deus está com ele. Eles pensam que está com Deus, então eu não preciso. Negócio de igreja que vocês falam, falou tanta coisa que eu não vou nem ficar falando aqui, que foi muito triste. Assim, muitos estão na mesma situação desse homem, e como esse rico também, que eu acabei de falar agora. Não, nós temos que preparar nossa alma para nós chegar até a mansão celestial que ele preparou para cada um de nós. Porque aqui tudo vai ficar. Aqui nós não vai levar nada, vai ficar tudo. A palavra do Senhor diz: prepara-te, Israel, para encontrar com o teu Deus. Por isso nós temos que preparar cada vez mais para encontrar com o nosso Criador. Ele amou o mundo de uma tal maneira, amou cada um de nós, que deu o único filho dele, para que ninguém pereça, mas tenha a vida eterna. Ô irmão, a oportunidade está para o irmão, se ele quiser louvar a Deus ou falar a palavra. Irmão, aí. Amém. Glória a Deus. Não, pode deixar ela. Por que isso? Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém, Jesus. Agradecemos a Deus, irmãos, por estarmos aqui mais uma vez, adorando ao Senhor. E com certeza é uma oportunidade que o Senhor, Ele dá para as pessoas que ainda não fizeram uma aliança com Ele, não verdadeiramente se converteram em suas vidas e não buscaram por fé a essa salvação gloriosa que Jesus veio dar na cruz. E estamos aqui com mais uma oportunidade, adorando ao Senhor e anunciando sua palavra. Aleluia. E eu quero ler um texto das Escrituras Sagradas, que está inserida no livro de Romanos, no capítulo 6, e no versículo 23. Glória a Deus. E é um texto para meditarmos nessa noite, que segundo a graça de Deus posso falar um pouco desse assunto que o Espírito Santo há me concedido a ler. Glória a Deus. E nos diz a palavra de Deus, versículo 22 e 23, mas agora libertados do pecado e feitos servos de Deus, tende o vosso fruto para a santificação e por fim a vida eterna. Vou repetir esse versículo, mas agora libertado do pecado e feitos servos de Deus, tendes o vosso fruto para a santificação e por fim a vida eterna. Glória a Deus. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna por Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém, Jesus. Então é um texto sagrado, irmãos, muito profundo. Essa palavra, ela é muito rica, nos fortalece, tanto fala para um novo convertido, para a igreja, como fala para o mundo, para as pessoas que têm o prazer numa vida sem Jesus Cristo.
E como diz o apóstolo aqui para a igreja, aqueles irmãos que estão em Roma, que estavam em Roma, ele falava para os irmãos que eles estavam libertos do pecado. O que é liberto do pecado é que tiveram seus pecados tirados de si, é que tiveram seus pecados perdoados. Então, porque o pecado é um jugo que as pessoas que ainda não aceitaram a Cristo estão com esse jugo em si, o jugo do pecado, e é chamado de prisão espiritual, que prende a pessoa em que vive uma vida nesse mundo de prática de pecado sem Jesus. Mas agora aqueles irmãos tinham Jesus na vida, tinham aceitado a palavra da salvação. Então agora ele não era mais um escravo do pecado, um servo do pecado. Porque Paulo disse que aquele a quem obedece, não sabeis vós que a quem vós apresentardes por servos,